Olá, meus queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. Nesse vídeo aqui eu quero explicar para vocês o que está acontecendo com o canal do Leandro Informática, que é o nosso canal secundário. Para quem não sabe, o canal primário é esse que vocês estão. Esse canal foi criado desde 2016. O canal secundário é o canal do Leandro Informática, certo? Então, galera, o que é que está acontecendo? Para quem não sabe, eu já tinha informado para algumas pessoas, eu tinha levado o primeiro strike, certo? Eu não tô lembrado porque eu levei esse strike. Deixa eu tentar me lembrar rapidinho para vocês, galera. Eu levei o primeiro strike uma vez por falar uma vez de uma coisa que não podia, que eu não sabia. Aí eu falei, foi na época de 2019, acho que vocês já sabem, né? Aí, beleza, aquilo ali foi só um primeiro aviso. Depois eu levei outro strike, passei uma semana sem usar a penalidade é usar, ficar sem uma semana sem poder publicar vídeo, nem falar na comunidade, só responder vocês. Isso aí eles deixam. Aí, beleza. Um eu consegui tirar e outro não. Isso aí foi antes da gente falar de qualquer órgão regulamentador, coisa desse tipo. Então, galera, o que acontece? Eu já tinha notado há um tempo, é por isso que vocês me cobram um determinado vídeo e eu não faço, de uma determinada marca. Eu vou mostrar para vocês aqui, certo? Se você botar o título dela, se você falar dela demais, ou até apresentar ela, você leva strike. Entendeu? No canal. O canal do YouTube diz que esse conteúdo, ele incentiva as pessoas, blá blá blá, entendeu? Porque a gente não pode falar aqui. Entendeu? Ele diz, não incentivamos ninguém a ensinar alguém a ter acesso e gratuito, essas coisas assim. É um negócio assim que eles falam, tá? Pois bem, o aparelho que a gente não pode falar, galera, é esse aqui, ó. Nem o título, nem palavra e nem o nome. Se vocês estão fazendo vídeo disso aqui, já era. Seu canal vai ser cheio de strike. O meu canal do canal do Leandro aqui, eu não fiz vídeo em nenhum momento dessa marca aqui. Nem falei dela, até pesquisei. Eu não me lembro ter feito. E o sistema não me mostrou. Eu foquei muito no canal do Leandro Informática, porque era um canal que estava começando agora, então estava investindo muito mais nele do que no canal do Leandro, né, que é feito, criado em 2016. Que lá foi meus primeiros status e tal. Foi lá. Então o que acontece? Devido a ter deixado um vídeo desse aqui que vocês pediram, infelizmente levei outro strike. O segundo strike. E o terceiro perde o canal completo. Certo? Eu não sei se eu vou ficar. Eu já disse a vocês que esse canal já estava mirado. Por isso que na época eu vendi o outro Leandro Informática Return. Porque estava sendo já avisado nisso, entendeu? Eu já tinha levado também um strike. E aí eu já é parceiro para frente. Entendeu, galera? Então, quando se fala dessa marca aqui, ó, eu não sei o que é que tem de bonito nessa marca. Porque a marca faz várias coisas e nem pode falar dela. Entendeu, galera? Tá na lista negra do YouTube e não pode falar dela. De forma alguma. Falou a palavra, falou alguma frase, mostrou uma imagem. Eles têm lá uns programas específicos de reconhecimento, tanto facial como também reconhecimento de interface, que automaticamente o algoritmo já informa aos gerenciadores lá de conteúdo, né, que gerencia nossos conteúdos, para dar um strike no nosso canal. E por isso que a gente não pode falar, colocar o título e nem falar dessa marca em nenhum momento. Então esse vídeo também serve de alerta para os outros produtores de conteúdo, independente de ser hater ou não. Também sempre aviso aqui que a gente, nessa parte aí de divergência, nessa parte aqui a gente sempre dá o toque para o outro, né, para não perder o canal do YouTube. Porque é muito trabalho que a gente tem. É muito investimento, o retorno não é muito, entendeu, galera? A gente está testando outra plataforma pode mostrar tela, pode mostrar tudo, é chamada Hubble, tá? Tem aplicativos para celulares, vocês podem se inscreve gratuitamente na conta da Google, certo? Então é uma plataforma que o vídeo já é monetizado na hora. Então, assim, algumas pessoas que saíram daqui já foram para lá, já está um ano, entendeu? Então é uma coisa ainda que a gente está estudando aos poucos. Tem alguns vídeos meus que já estão lá, entendeu? Já vi canais daqui que
que fala sobre alternativa, mostra a tela lá e não dá nada. Entendeu? E é um conteúdo que é fora do país. Entendeu, queridos? Então, a gente tá vendo como é que vai ficar o canal do Leandro Informática, porque ele tá com 2 strikes. A gente não sabe se vai levar o terceiro. Entendeu? Alguns vídeos que eu vi que era impróprio, eu já fui e deixei ele oculto. Entendeu? Então, infelizmente, é o que está acontecendo com o canal do Leandro Informática. Entendeu, galera? Eu já imaginaria que isso poderia acontecer, porque tinha muitos vídeos meus que depois eu vi que a plataforma mudou. Quando eu vi alguns canais caindo, eu já sabia que tinha vídeos meus lá e poderia rodar também. Entendeu? O canal do Leandro, eu vou até dar uma filtrada, até agora ele não tem nenhum strike. Entendeu? E vou dar uma analisada também a respeito disso. Mas para vocês verem como é difícil. Aí, infelizmente, as pessoas não valorizam. A gente faz conteúdo disso aqui. Entendeu? As pessoas não valorizam. Muito difícil chegar para dar like. Só dá like nos canais de mentirosos, que realmente mete fumo em vocês aí. Vocês parecem que gostam de ser comprado por eles. Entendeu? É uma plataforma que dá dinheiro, dá. Se você fazer outro conteúdo, se fazer desses daí, é problema. Então a gente faz isso aí, às vezes, ciente que a gente pode perder o canal. Entendeu, galera? Mas o que eu fico muito triste é que as pessoas não valorizam. Essa é uma parte lamentável. Entendeu? Então, galera, vamos ver aí no que vai dar. Se for de acontecer, acontece, na mão de Deus. Eu não vou ficar me esquentando a cabeça com isso. Então tá lá 13 dias, 12 dias suspenso. Entendeu? Presentemente que eu tô fazendo esse vídeo na sexta-feira, 17, tá? Então, vamos esperar. Se daqui para lá levar outro strike, perder o canal, o meu canal secundário vai continuar, porque ele já está vinculado a outra conta, não tem nada a ver. Entendeu? E informando a vocês o que está acontecendo no canal do Leandro Informática. Entendeu? Então, galera, fiquem de olho no canal do Leandro. Se puderem querer se inscrever nesse canal aqui para ficar informado, a gente vai produzir conteúdo nesse. A gente vai estar estudando essa plataforma Hubble, tá? A gente tá vendo se realmente vai dar certo, como ela funciona direitinho. Se for boa, a gente também migra para ela, entendeu? E daí a gente passa todas as informações para vocês no decorrer desse tempo aí, beleza? Mas só porque falar dessa marca aqui, não falem, galera. Nem vocês que criam conteúdo, não falem. Não pode nem mostrar o nome, tá? Não fale. Para quem não sabe, se a gente mostrar o nome, tem um reconhecimento, galera. Se tem no nosso celular reconhecimento facial, galera, imagina uma tecnologia de algoritmo. Então, tomem cuidado, não mostre tela, tá? Isso aí, olha que isso foi vídeo de um ano atrás, 2 anos atrás, se não me engano. Mesmo assim, foi um vídeo meu, galera, que eu tava mostrando para vocês que eu tinha consertado e mostrei ele funcionando depois de consertado. Mesmo assim, ele veio um strike. Só porque eu mostrei ele consertado. Nosso amigo Eduardo também, que faz vídeo agora para vocês de games, que mudou o conteúdo também. Ele fazia tanto dessa bicha aí que teve um problema com ele. E ele teve que parar e apagar todos os vídeos. Para você ver como a situação é séria. Então já tinha me tocado. Por isso que eu não fui muito, não cheguei muito a fazer vídeo. Entendeu? Então, galera, o que eu posso passar para vocês é essa informação. Tá bom? Então vamos seguir acompanhando, mantendo vocês informados. Então os outros vídeos estão saindo aí para vocês. Alguns vídeos eu estou deixando repetitivo aí, como se fosse uma reprise, porque eu estou com problema de vista, tá? Eu fiquei muito de frente à tela, muito de frente a muitas coisas pequenas, né? Como a gente chama, programação. Desmontei também, fiz 2 notebooks aqui também de uma escola. Então isso foi o pior. Fazer toda a manutenção, tudo, ferrou minha vista, tanto tá olhando para perto, entendeu? Então eu fiquei com uma dor de cabeça horrível, entendeu? Vocês que têm problema de vista sabem, entendeu? Então, tanto é que um dos vídeos eu filmei com o olho inchado aqui, ó. Eu até falei para vocês, ele já melhorou, ó. Mas segundo que o médico disse, eu tava olhando muito para perto, e isso me prejudicou. Eu tenho que estar sempre olhando um pouco distante e estar um pouco mais distante da tela. Aí é por isso que eu deixei alguns vídeos reprisados para vocês aí no canal do Leandro, beleza? Então é isso, galera. O canal do Leandro Informática, infelizmente, tá sofrendo esses danos. A gente não sabe, é mais de 1000 e poucos vídeos, galera. A gente não sabe se vai levar, se vai continuar assim. Mas é assim. Vamos continuar firme e forte, torcendo para os nossos aí produtores de conteúdo não sofrer por isso também, como a gente sempre fala. Eu não desejo isso aí para ninguém, certo? E vamos continuar aqui também, galera, beleza? E se caso der tudo certo na outra plataforma, se vocês aprenderem a ir para outra plataforma, né? Porque vocês já acham que só existe o YouTube. Aí sim, pode ter certeza que
as coisas vão ser muito mais diferentes, muito mais explicadas do que aqui na plataforma, porque até para falar a gente tem que ter modos, porque se a gente errar nas palavras, também leva strike. Eu digo isso porque eu fui o primeiro a levar strike aqui, só porque eu falei uma palavrinha. Foi o primeiro strike que eu levei no canal do Leandro Informática em 2020. É. Nunca mais saiu esse strike, viu? É isso aí, galera. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.